magnífico a minha existência e de Jardias de Vasconcelos. Que bom que nasci. Gosto da minha genealogia, da minha história de vida. Felicidade por ter sorte de estudar e aprofundar filosofia. Que privilégio compreender psicologia, história, política e economia. Estudei praticamente tudo, os fundamentos da genética, física quântica, psicanálise e astrofísica. Que bom que estudei latim, grego, aramaico e alemão. Muito bom que sou bacharel em teologia, ter estudado o Antigo Testamento, o Novo Testamento, a velha Mesopotâmia, Israel e Egito. Muito bom compreender as diversidades das disciplinas. Gosto exatamente de tudo, da minha genética, a minha origem. Maravilhosos foram os meus pais. Amo os meus parentes, apesar de estar sempre distante de todos. Entretanto, trago em minha memória os meus primeiros anos de infância, quando estudava em uma escola rural. Posteriormente, diversas universidades, Belo Horizonte, Rio e São Paulo. Sei que na vida tudo passa muito rápido. Entretanto, está sendo muito bom ter a vida que estou tendo. Meu mundo é a minha essência. Magnífico é este mundo. Como está sendo boa a minha existência. Sou o que sou. Gosto muito de ser o que sou. E de Jardias de Vasconcelos.